de la segunda. Trazia no rosto as marcas e o sol queimou. Disse que estava cansada, sem lugar para ficar. Tive pena do teu pranto, disse pode entrar. Como se me conhecesse, ela me contou. Seu passado de aventuras, onde ela passou. E eu sem nenhum preconceito, com amor lhe aceitei. Um mês e pouco mais tarde, com ela me casei. Mas um dia sem motivo, ela me falou: vou embora dessa casa e do teu amor. Pra dizer mesmo a verdade, eu nunca te amei. E teu pão e tua casa foi que eu fiquei. Era uma tarde tão triste quando ela partiu. Na curva daquela estrada, então sumiu. Ela é como folha seca e vai onde o vento quer. Me enganei quando dizia: é uma mulher. Fazia um dia bonito quando ela chegou. Era uma tarde tão triste quando ela partiu. Fazia um dia bonito quando ela chegou. Era uma tarde tão triste quando ela partiu. Já faz muitos anos e nos separamos, mas só nós dois sabemos o quanto nos amamos. Você não teve juízo, na solidão me deixou. Mas já fiquei sabendo que quando me viu chorou. Como posso me acostumar te ver com um novo amor? Sei que quando vai dormir, abraçando um outro corpo, em vão tenta esquecer. Nossos beijos, nossas bocas, murmurando num silêncio. Isso é o que me faz sofrer. Acordei de madrugada, pensativo ao olhar nossas coisas desprezadas, que você deixou de amar. Suas roupas tão bonitas, que me fazem recordar, e o cheiro do seu.
Aí, ó, pra quem não conhece. E aí, meu amigo Catalão? Lá no... no Goiás tem isso aqui? Eu acho que é cobra de duas cabeças. Não tenho certeza, não. O que que você acha? Deixa ela caçar o caminho dela, né? Não temos nada com isso. Já tá entrando no meio do mato afora aqui. Agora que a bichinha é feia, é, viu? Vai-se embora. Vai-se embora, bichinha. Vai caçar um. Vai caçar um caminhozinho. Opa!